Estamos pegando a rodovia Gedda aqui em São Bernardo do Campo, no quilômetro 23. Vamos até o Riacho Grande, que é no quilômetro 29. Aproveitei que tinha que ir lá, no início de setembro, para registrar a estrada e a represa. Aqui à direita temos a fábrica da Volkswagen. Esta é a saída para o bairro Terra Nova. Agora estamos na saída para pegar o Rodoanel. E estes são os viadutos que fazem a ligação com ele. À esquerda fica o bairro Areião. E à direita, a Vila Balneária. Agora vamos passar debaixo das duas pistas do Rodoanel. Aqui à direita é o buffet e eventos Ilhas de Capa. Nos anos 80 e 90, foi uma famosa danceteria. Chegamos na Represa Pimes. A pista central da Anchieta vai para a Baixada Santista. A pista lateral, onde estamos, conecta à sua esquerda o Estoril à rodovia e o Parque Estadual da Serra do Mar, Caminho do Mar, da antiga Estrada Velha de Santos. À direita, conecta o Riacho Grande. Chegamos no Riacho Grande. Vamos ver a represa mais de perto nesta manhã ensolarada de quarta-feira. Aqui é bem arborizado e agradável. Chegamos na prainha do Riacho Grande. Nesse deck há muitos quiosques e restaurantes. Nos finais de semana de sol quente costumava ser bem movimentado. Tem os restaurantes flutuantes que chamam bem a atenção. O cenário é bem bacana. Restaurantes de outro ângulo. Panorama da prainha e da represa.